Tá aqui, ó. Puxador adaptado, não faz bem pras costas, né, galera? Mas aqui a gente adapta, né? É praia, tudo. Mas é equivalente àquele puxador. Tinha o remador aqui, né? Um guidão de bicicleta, mas eles tiraram, aí é foda. Roubaram, aliás, roubaram. Assim, ó, não é bom, cara. O bom é ergonômico da academia. Não vem fazer isso aqui, mas é o que tem pra gente adaptar, tá ligado? Eu adapto assim.